Fala pessoal, acho que na bota, espero que sim. E a notícia acontece com certeza, dedo possível, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavalari, aparece com a Santíssima Trindade, assessoria junto, agenda em mãos, agradecendo a todos que estão com a gente. Vamos aos assuntos de hoje, dentro do possível. Página anterior da agenda, onde continua. Ganhamos na justiça, agora é lei. Boca de lobo inteligente em novos loteamentos e empreendi, na outra página da agenda. Mentos imobiliários. Na sequência, 97 anos da @ETECRP, é o industrial, olha só. Na sequência, homenagem aos 97 anos da ETECRP, mesmo assunto. Na sequência, olha só. Atendimento no gabinete, outro tema, homenageando, homenagem, no caso, ao @Federal, olha só, Bar Oficial. Minhas congratulações ao @Federal Bar Oficial. Por fomentar o lazer e cultura dos ribeirão-pretanos, vencendo, olha só, o Comida de Boteco 2024. Vários eventos de gastronomia em Ribeirão Preto, olha só. Outro assunto, hashtag cobrando, Alessandro Baraca, obedecendo Baraca, vistoria quanto à necessidade de poda e ou extração de árvores na Praça Miguel, virando a página da agenda. Colíquio do Castelo Branco Novo. Outro tema, hashtag cobrando, Alessandro Baraca, obedecendo Baraca, tomar medidas junto às, olha só, a Artesp, no caso, para redução da, olha só, velocidade máxima permitida no anel viário, em contorno, no caso, norte, rodovia Alexandre Balbo, status WhatsApp, Alessandro Baraca, 6 de junho de 2024, quarta-feira, não é para se confundir aqui na anotação, falar a ficha, na agenda, olha só. Desde as 9h32 da manhã, dois vídeos e cinco imagens compartilhadas. Meu comentário é uma na outra página da agenda, prestação de contas é exclusivo. E tem dois pensamentos aqui, na página anterior. O homem começa a morrer na idade em que perde entusiasmo. Na página, mesma página do outro lado, as formigas reunidas vencem o leão. E já vou para o próximo pensamento da outra página, olha só. Em matéria de amor, o silêncio vale mais do que a fala. É, depende, né? Essa última aqui, eu não sei, depende. Até a hora de esperar, a hora de plantar, a hora de colher, a hora de fazer, enfim, de repente, a pessoa não está se tocando, você tem que falar para ela: bem, eu estou aqui. Apesar que, enfim, tem uma. Isso aqui vai longe. Chegou o valor, põe metalinho, acho que na bota, vou. Oh.